Uma bela cerimônia religiosa, com sorriso no rosto, Giovanno esteve no altar ansioso para a entrada de sua bela Lígia. Após juramentos divinos e bênçãos de todos os convidados, eles oficializaram o amor entre eles. Emocionada, em poucas palavras, Lígia fala sobre o sentimento momentâneo. Acho que é o início de uma família, né? Da continuidade, é o que meus pais me ensinaram. Giovanno não se conteve e fez juras de amor à sua amada. Espero ter a vida inteira pela frente aí para mostrar para ela a dedicação, carinho e respeito que a gente tem já nesse tempo de namoro, de noivado e de amizade que a gente está no dia a dia. Ao chegarem à festa, os recém-casados se depararam com o espaço Yotede, decorado com muito bom gosto e requinte. Recebidos com palmas, eles dançaram a tradicional valsa. Primeira dança, casados. Hoje é um dia especial, né, na vida do Giovanno, da Lígia, não só deles, de toda a família do Giovanno, a família da Lígia, Urbán, a Brigitte, enfim. E um dia especial para a gente também, a gente que gosta do Giovanno, já acompanha ele há muito tempo, da Lígia a gente aprendeu a gostar, então é um dia especial e o que a gente tem é desejar realmente que Deus ilumine o caminho deles, que eles sejam bastante tolerantes, né? Que eles tenham realmente construído uma vida maravilhosa juntos. Esta união foi aprovada por todos ali presentes. O dia é com certeza muito importante para quem tem proximidade com os noivos. É sempre uma emoção, né, ver a nossa irmã, né, minha irmã mais nova, casando agora com uma pessoa muito especial como o Giovanno. É um momento muito alegre da nossa vida, da família toda, receber agora o Giovanno no nosso coração. Do casal tomou conta de toda a festa e os convidados se esbaldaram. O amor incondicional entre duas pessoas é fácil e prazeroso de admirar. Said he looked just like me, so I set out to cut myself.